nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E nós queremos agora convidar você a viver conosco esse momento de adoração ao Santíssimo Sacramento. Nós falamos como o esporte nos beneficia na nossa relação com Deus. Nós falamos como o esporte favorece o fortalecimento. Ah, sim, sim. Ah, é verdade. Desculpa. Não tinha percebido. Nós agora queremos convidar você a viver conosco esse momento de adoração ao Santíssimo Sacramento. Nós que ao longo do programa falamos sobre como o esporte pode favorecer o nosso crescimento na amizade com Deus, em nos determinarmos pela santidade. Nós queremos colocar a nossa vida diante do Senhor, que deseja nos transformar, que deseja derramar o Espírito Santo sobre nós e nos fazer pessoas novas na noite de hoje. Creia. O Senhor tem o poder de tornar você uma pessoa nova, uma pessoa melhor. E Ele deseja realizar isso nessa noite. Por isso, se concentre, pare tudo o que você está fazendo agora e adore o Senhor junto conosco. Desde já também nós acolhemos as intenções recebidas pelas nossas redes sociais e nos unimos a você e a sua família em oração e intercessão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cantando, vamos acolher Jesus no meio de nós. Tudo posso, naquele que me fortalece. Nada e ninguém no mundo vai me fazer desistir. Tudo quero, sem medo entregar meus projetos, deixar-me guiar nos caminhos que Deus desejou pra mim e ali estar. Vou perseguir tudo aquilo que Deus já escolheu pra mim. Vou persistir e mesmo nas marcas daquela dor, do que ficou, vou me lembrar, realizar o sonho mais lindo que Deus sonhou. E em meu lugar estar, na espera de um novo que vai chegar. Vou persistir, continuar a esperar e crer que mesmo quando a visão se turva e o coração só chora, mas na alma a certeza da vitória eu vou cantando, vou seguindo enquanto tantos não entendem, vou cantando minha história, profetizando que eu posso. Tudo posso. Sim, Senhor, nós tudo podemos em Ti. Nós tudo podemos no Teu amor. E nós queremos nesta noite, Senhor, tomar posse desta verdade, de que Tu nos fortalece, de que o Teu amor, Senhor, nos põe de pé. Essa graça de fortaleza que nos enche, nos preenche, nos faz perseverar, nos faz nos determinar pela santidade. Nós queremos mais uma vez cantar o refrão desta música, cantando que nós vamos perseguir os Teus planos para nós, que nós queremos, Senhor, correr ao Teu encontro, que nós queremos alcançar a coroa incorruptível da santidade.
Alcança, Senhor, os nossos corações. Cantemos. Vou perseguir tudo aquilo que Deus já escolheu para mim. Vou persistir e mesmo nas marcas daquela dor, do que ficou, vou me lembrar, realizar o sonho mais lindo que Deus sonhou. Em meu lugar estar, na espera de um novo que vai chegar. Vou insistir, continuar a esperar e crer que mesmo quando a visão se turva e o coração só chora, mas na alma a certeza da vitória eu vou cantando, vou seguindo enquanto tantos não entendem, vou cantando minha história, profetizando que eu posso tudo posso. E vamos a uma só voz louvar o Senhor, vamos agradecer a Ele, porque nesta noite Ele está no meio de nós. Vamos louvar a Deus porque Ele nos dá essa fortaleza, este ânimo, para nós não desistirmos diante dos desafios da vida, diante dos obstáculos que muitas vezes estão diante de nós. Nós te louvamos, Senhor, porque Tu nos dá força, Tu nos dá graça, porque nesta noite, Senhor, Tu vens levantar aqueles que estão desanimados, aqueles que estão abatidos, e Tu vens, Senhor, nos unir a Ti, nos conduzir, nos levar em Teus braços, Senhor. Obrigada porque Tu renovas em nós, já neste momento de adoração, esta fé, esta esperança, Senhor, de que Tu podes realizar tudo nas nossas vidas, de que Tu podes realizar o impossível nas nossas vidas, de que Tu podes, Senhor, nos transformar, de que Tu estás atento às nossas orações e súplicas. E nós queremos nos derramar em amor, Senhor, na Tua presença. O que fazer se não Te amarmos, Senhor, com todo o nosso ser, com todo o nosso coração? Se você ora em línguas neste momento, vá adorando Jesus, orando no Espírito. Neste momento, conosco, vá colocando o seu coração diante do Senhor. Você que nos acompanha pela rádio, pela internet, vá também entrando nesta intimidade com Cristo, que vai transformando as áreas da nossa vida. Recebe, Senhor, a nossa adoração. Recebe, Senhor, o nosso louvor. Recebe, Senhor, o nosso amor. Nosso amor, nossa gratidão a Ti, Jesus. Eu quero confirmar esse clamor de renovação, porque quando nós rezávamos, o Senhor me dava visualização de várias folhas de papéis amassadas, jogadas ao chão, com pequenos rabiscos, simbolizando várias tentativas de se determinar, de fazer a vontade de Deus, mas todas elas frustradas. E o Senhor falava ao meu coração que hoje muitos dos que nos assistem vivem essa vida de frustração, de receberem informação, de serem conduzidos em grupo de oração, de serem conduzidos em comunidade, de terem direcionamentos de vida, mas e por diversas vezes não terem a persistência de insistir até o fim nessa meta que é a santidade.
Por isso, meu irmão, minha irmã, se você se encontra assim, com tentativas falhas, não ache que o Senhor venha hoje derramar aqui um grande sentimento de positividade, pois não é. O Senhor vem derramar hoje sobre nós o dom da fortaleza, o dom de nos determinarmos, como dizia Santa Teresa, a determinada determinação, de olharmos para o Senhor e nos deixarmos ser atraídos por Ele, e é para Ele. Por isso não busque aqui no Senhor um consolo para as suas frustrações, mas busque no Senhor hoje essa renovação que nos faz hoje assumirmos essa determinação de não desistirmos do nosso propósito maior de santidade. Vale a pena, vale a pena. Façamos este movimento de fé, de confiança, de acolhimento da graça. Ore tomando posse desta graça. Louve o Senhor. Louve o Senhor. Graça de temor a Deus. Muitos vão sentindo no coração o desejo de chorar pelos próprios pecados. E com isso o Senhor ele vai concedendo o arrependimento perfeito. E um novo recomeço na busca pela santidade. Uma nova determinação, mas sobretudo uma nova graça é derramada sobre nós. Isso me dava a imagem de um escultor que ia a cada pancada, cada talhada, esculpindo uma pedra. O Senhor que vai desenhando também no nosso coração a sua vontade. E há muitos que já haviam desistido da santidade, vão sendo renovados pelo novo desejo. Acreditar que a santidade é possível. Confirmo essa graça do Senhor que nos convida a não desistirmos dos seus planos, dos seus caminhos, da vida de santidade. O Senhor também nos dá uma palavra que fala da vida nova em Cristo. Se, portanto, ressuscitastes com Cristo, buscai as coisas lá do alto, onde Cristo está sentado à direita de Deus. Afeiçoai-vos às coisas lá de cima, e não as da terra, porque estáis mortos, e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, vossa vida, aparecer, então também vós aparecereis com Ele na glória. Mortificai, pois, os vossos membros no que tem de terreno, a devassidão, a impureza, as paixões, os maus desejos, a cobiça, que é uma idolatria. Dessas coisas provém a ira de Deus sobre os descrentes,
Outrora também vós assim vivíeis, mergulhados como estáveis nesses vícios. Agora, porém, deixai de lado todas estas coisas: ira, animosidade, maledicência, maldade, palavras torpes da vossa boca, nem vos enganeis uns aos outros. Vós vos despistes do homem velho com os seus vícios e vos revestistes do novo, que vai se restaurando constantemente à imagem daquele que o criou, até atingir o perfeito conhecimento. Portanto, como eleitos de Deus, santos e queridos, revesti-vos de entranhada misericórdia, de bondade, humildade, doçura e paciência. Vós vos despistes do homem velho com os seus vícios e vos revestistes do novo, que vai se restaurando constantemente à imagem daquele que o criou, até atingir o perfeito conhecimento. Diante desta palavra que o Senhor nos deu, nessa adoração, vamos orar com fervor, acolhendo a voz do Senhor sobre as nossas vidas. Vamos apresentar ao Senhor as vestes velhas que nós trazemos. Vamos nos abrir a graças de libertação. Vamos nos abrir a graças de transformação, de mudança de vida. Nada é impossível para Deus. Não desistamos, meus irmãos, nada é impossível para Deus. Mesmo que há muito tempo você esteja lutando contra um vício, contra um pecado, mesmo que há muito tempo você esteja clamando pela libertação de um familiar seu, de algum vício, seja das drogas, do álcool, da pornografia, nada é maior que o poder de Deus. O Senhor deseja liberar essas graças novas sobre nós. Homens e mulheres novos em Cristo Jesus. O Senhor me dá a visão como é descrita Jerusalém celeste na sua palavra, quando lemos no Apocalipse, em outros trechos da palavra de Deus, quando o reino celeste é descrito, Jerusalém, a cidade eterna, a cidade santa, com ruas de ouro, com mar de cristal, a cidade onde resplandece a glória de Deus. E o Senhor concede a muitos hoje a graça de contemplarem Jerusalém celeste, o lugar onde Deus espera cada um de nós, a nossa morada preparada pelo Senhor. E concedendo esta graça, Jesus ele renova e fortalece no coração o desejo da santidade, o desejo do céu. Como um atleta que sabe onde está a meta, que sabe pelo que corre, que sabe pelo que se esforça, sabe que o prêmio é muito valioso. Por isso, se cansa, se esforça, sangra, mas porque sabe que a recompensa é digna de todo esforço. A visão do céu, Jerusalém, a morada eterna, o Senhor nos concede a graça de termos o nosso coração já ancorado lá. Bendito seja, Senhor.
Eis que faço nova todas as coisas. Neste momento de adoração, Senhor, vem ser muito claro. Eu faço nova todas as coisas. Dou força ao fraco, perseverança e ânimo ao desanimado, vigor àquele que estava ao chão. O Senhor quer fazer nova todas as coisas na tua vida, nas nossas vidas. E eis que o tempo já começou. Eis que é o momento presente. Portanto, que não desanimemos, não voltemos à tibieza, mas animados, mais uma vez, na esperança daquele que nos salvou. Continuemos a render louvores e graças, porque o Senhor quer e já começou a fazer nova todas as coisas nas nossas vidas. A presença do céu, os anjos ao nosso meio, a presença do céu. O Senhor nos convida nessa adoração a entoar louvores de eternidade, junto com os anjos, com todos os santos do céu. O céu está presente aqui. Os anjos cantam teu louvor. Os anjos cantam teu louvor. Não há quem possa resistir. Não há quem possa resistir. A tua glória e esplendor. O céu está presente aqui. O céu está presente aqui. Os anjos cantam teu louvor. Não há quem possa resistir. A tua glória e esplendor. Santo, santo, santo é o Rei Jesus. Santo, santo, santo é o Rei Jesus. Cantemos: santo, santo é o Senhor, o Rei Jesus, que está no meio de nós, que faz tudo novo. Sim, meus irmãos, Ele faz tudo novo nas nossas vidas. É o Rei
Jesus, Santo, Santo, Santo é o Rei Jesus. E conosco adoram os anjos, os santos, a Virgem Maria. O Senhor me dá um entendimento também que anjos estão adorando junto com você na sua casa neste momento, o Senhor. E o Senhor, Ele liberta muitas pessoas que estavam aprisionadas em si mesmas pela falta de louvor, pela falta de olhar para Jesus, olhar para o alto e dizer obrigado, Senhor. Obrigada, Senhor, porque Tu és o meu Deus, o meu tudo. E agora você vai sendo liberto pelo louvor. Esse céu que agora nos é apresentado neste momento vai te libertando, vai te atraindo. O Senhor mesmo vai nos seduzindo a Ele. Vamos a uma só voz dar graças ao Senhor por tudo que Ele realizou em nós nesta adoração. Por esta adoração. Louve, meu irmão, louve. O louvor nos coloca em movimento. O louvor coloca em movimento a nossa alma, nos tira de toda a paralisia, atrai graças sobre as nossas vidas. O céu. Nós te louvamos, Senhor, por essa graça do Teu novo no meio de nós, porque sim, nós somos chamados à santidade, à eternidade. Nós somos chamados, Senhor, a uma vida eterna contigo no céu. Por isso nós te louvamos. Nós nos rendemos em amor a Ti, Jesus. Obrigada, Senhor. Muito obrigada por tantos milagres e graças que realizaste nessa noite no meio de nós. E nós, Senhor, queremos também acolher a Tua bênção sobre nós, sobre as nossas famílias, sobre os nossos amigos, sobre cada intenção colocada agora. Abençoa, Senhor, cada um de nós, abençoa o nosso país. E nós cantamos juntos o tão sublime sacramento para receber a bênção de Jesus. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Vem a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador, ao Espírito exaltemos na Trindade eterno amor, ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Amém. Amém. Do céu lhe destes o pão, Que contém todo sabor. oremos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue.
que possamos colher continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa, sobre o nosso bispo, sobre o nosso pároco, sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a comunidade católica Shalom, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar, ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo, Santo, Santo é o Rei Jesus.
Santo, Santo, Santo é o Rei Jesus. Santo, Santo, Santo é o Rei Jesus. Santo, Santo, Santo é o Rei Jesus. E nós nos voltamos para Ti, Mãe de amor, Mãe de misericórdia. Nós consagramos a Ti, Mãe, os nossos corações. Queremos colocar sob o Teu manto as intenções que nós recebemos. Queremos confiar também a Ti todo o nosso ser, consagrar o nosso corpo, a nossa alma, tudo o que somos e temos, para que neste caminho rumo à santidade, Tu intercedas por nós, para que nós não desistamos da nossa grande meta, que é o céu. Por isso nós, como filhos que amamos, queremos rezar. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que adoração, que experiência nós tivemos de céu, com a graça de Deus, esse Deus que tira as nossas vestes velhas e coloca vestes novas. Com certeza que está todo mundo empolgado em recomeçar. Acho que o convite de Deus para cada um de nós nessa noite é esse. Recomeçar. Se a gente não pode parar no esporte também, a gente também não pode parar na nossa vida espiritual. Parar é retroceder, como diz Santa Teresa d'Ávila, né? E aqui fica também a nossa gratidão aos nossos convidados de hoje, ao Gildásio, ao Léo, que estiveram com a gente. Muito obrigada mesmo por estarem conosco. Que Deus abençoe vocês também no seu caminho de consagração, no seu caminho também na obra Lumen. E eu queria que vocês deixassem para a galera que está em casa as considerações finais de vocês. Muito obrigado, Delny. Obrigado a toda a comunidade de Shalom. É sempre muito bom estar aqui. E você que está em casa, tome posse já dessa palavra, tome posse desse momento. Que saiba que Deus nos dá essa oportunidade, sempre nova, de recomeçar, de fazer nova todas as coisas. Muito obrigado, Delny. Muito obrigado à comunidade Shalom pelo convite. E, mais uma vez, né, Deus faz nova todas as coisas e que a partir de hoje a gente realmente consiga perseverar, né? Colocar em prática aquilo que a gente ouviu, aquilo que a gente partilhou aqui. E com as graças de Deus a gente vai continuar caminhando, seguindo firme e forte rumo ao céu. E com muita saúde, muito movimento e rumo ao Hexa. Eita, gostei. Rumo ao Hexa. Tem que rezar também pela nossa seleção, rezar pelo nosso Brasil, porque esse grito, ó, eu só vi o Brasil ser campeão em 2002. Tu também? Tu também? Eu também. Eu Pois vi, é. mas era pequenininho, né? Rapaz, a gente quer o Hexa. Vamos lá, Brasil, vamos rezar, vamos se unir nessa Copa. Se Deus quiser, o Hexa vem. E a gente tá aqui no próximo sábado, quer convidar você a continuar com a gente aqui no Fazendo Barulho. Sábado que vem, às 23 horas, aqui na sua Rede Vida de televisão. Valeu, galera. Até mais. Shalom.